Você está às vésperas da libertação, Varus. Você ilude seus seguidores. Eu os iluminarei. Você não passa de um arauto, Hecarim. Lembre-se a quem você serve de verdade. O Corcel da Morte não precisa de rédeas. Sua luz não passa de uma vela na escuridão infinita. Lucian, junte-se a ela. Abandone sua mortalidade e encontre sua preciosa cena. Você pode juntar-se a ela sempre que quiser, Lucian. Será um júbilo. Uma casca de carne ou uma casca de metal, ambas ocas por dentro. Você dá propósito aos mortos, Mordekaiser. Eu lhes dou o significado. Sion, devemos libertar sua alma desta prisão de carne. Você é apenas um eco de sua grandiosidade, mas eu posso lhe dar voz novamente. A morte significa muito mais do que apenas tormento, guardião. Você pode até aprisionar os vivos, mas os mortos devem andar livres. Aberração. Você trapaceou a morte por tempo demais. A morte não é páreo para mim. Urgot, minha melhor recomendação neste momento para você é a morte. Mas ainda tenho tantas razões para matar.